vim gravar um study vlog pra vocês. Eu vou ter uma prova na terça-feira. Hoje já acordei, já são 10h30 por aqui. E já tô tomando café. Essa aqui já é a minha terceira xícara de café no dia. Essa semana eu tentei fazer 3 posts por dia no Instagram. Então eu passei de segunda a quinta até hoje, sexta-feira, fazendo 3 posts. Foi uma tentativa de crescer mais nossa página. Mas sinceramente, eu acho que não valeu tanta pena assim. Não compensou tanto. Agora que as minhas aulas vão começar na segunda-feira, vai ficar praticamente impossível. Então a gente vai voltar à programação normal. Só que como eu já tinha estabelecido que eu ia tentar essa semana fazer 3 posts ao dia, era um teste assim pra ver se seria melhor, como que seria. Hoje é o último dia, né? Eu já terminei os posts. E eu vou postar eles agora, vou programar um pra meio-dia e um pra noite. Não trouxe tanto resultado, mas é assim, né? A gente vai testando pra ver o que que dá certo e o que que não dá certo. Eu tô fazendo tudo pelo iPad. Ó, comprei o iPad faz um tempo já, faz mais de um ano, eu acho. E esse tecladinho aqui e o mouse. Na verdade, o meu tecladinho é rosa. É igualzinho a esse, só que eu peguei da minha mãe, esse branquinho. Mas é a mesma coisa, exatamente a mesma coisa. E aí veio o teclado, o mouse e a capinha. Achei uma compra muito boa, foi na Shopee. Antes que alguém me pergunte, esse link de onde eu comprei tá na descrição. Agora eu vou entrar aqui no Instagram e digitar os posts e postar. No YouTube e no Instagram, no TikTok, infelizmente não dá. Eu acho que não dá pra programar. Se alguém souber se dá e eu tô falando errado, pode deixar aqui nos comentários. Nos últimos anos da faculdade, eu tenho deixado muito pra estudar pra prova, alguns dias antes da prova. Mesmo quando são conteúdos extensos, e aí eu me mato de estudar alguns dias antes. Que não é nada legal, é muito melhor a gente ir acompanhando o professor conforme ele for dando conteúdo. E aí não pesa muito, a gente consegue se manter sempre estudando. Retém mais a memória, porque a gente fica relembrando aquele assunto. Então, essa é a minha meta para esse ano, acompanhar as aulas, a maior parte das aulas que eu consegui. Uma meta, assim, nova. Além dos exercícios físicos que eu já comecei, mas não vai entrar nesse vlog, porque hoje é sexta-feira e eu já fui na academia ontem. E eu tô indo 3 vezes na semana. Inclusive, eu tô com muita dor no meu ombro por causa dos exercícios que eu fiz ontem. São 11h30 da manhã, eu vou comer alguma coisa antes de começar a estudar de fato pra genética. Acabou o queijo, então. Juro pra vocês que ficou bom. Minha mãe não tá em casa. E aí eu teria que fazer o almoço hoje. São 11h23 e eu tô tomando café da manhã agora. Tô pensando em almoçar na faculdade e já ficar por lá na biblioteca e estudar por lá pra filmar pra vocês. No momento em que eu terminei de comer, eu falei, acho que eu não vou na faculdade. Vou comer em casa mesmo. Deixar pra ir pra faculdade quando eu realmente precisar ir, que é segunda-feira, que eu vou começar a ir todos os dias. Então, vou aproveitar esse último dia aqui em casa. E deixem nos comentários se vocês gostariam que eu fizesse um study vlog na biblioteca da faculdade. Comentem, que aí eu volto aqui e faço. Contar pra vocês como é que eu vou começar estudando. Eu tenho aqui alguns resumos da prova 1 e da prova 2, feitos pelos próprios alunos da faculdade. São resumos excelentes, que tem até exercícios. E vamos finalmente estudar, né? É difícil, mas vamos estudar. Tá com fome, mamãe? Gente, terminei a primeira parte. Eu peguei e li a apostila por cima, assim. Eu já tinha lido, já tinha estudado essa apostila ano passado. A maior parte são exercícios, ainda bem, porque é o que cai na prova. E como no vestibular é sempre melhor estudar por aquilo que cai na prova, exatamente. E aí eu fui separando os tópicos importantes em cada resumo, que já estavam mais ou menos separados, eles estavam grifados. E aí fui batendo o olho nos tópicos mais importantes do resumo. E aí eu fui lembrando o que significava cada tópico. Eu não escrevi nada, porque não tem necessidade de eu fazer outro resumo. Se aquele resumo já está pronto, já está feito, já está completo, maravilhoso, não vou perder meu tempo fazendo outro resumo. Eu vou focar mais nas questões. Então aqui eu escrevi, ó, tópico de genética, isso aqui é da prova 1, ainda falta fazer da prova 2. O próximo passo, então, vai ser começar os exercícios. Gente, dei uma deitadinha na cama. Pra que eu fui fazer isso? Que sono, viu? Meu rímel até borrou, porque eu comecei a dormir na cama, mas levantei. O café acabou, acho que vou ter que fazer mais. Ou talvez eu faça um chá pra ficar acordado. Tô dando
um chamate pra ver se me acorda. Não vou fazer mais café, porque eu já tomei muito café hoje. Eu gosto de chá, adoro chazinho também. Vamos ficar acordado e retornar aos estudos. Alguns momentos depois. Pra vocês, eu tava estudando pra prova, mas achei que ficou muito enrolado e aí eu vou explicar de novo, bem rapidinho. É o seguinte, na USP a gente tem uma matéria que se chama genética no segundo ano da faculdade, e essa matéria tem duas provas, a P1 e a P2. Na P1 cai só o conteúdo da P1, na P2 cai o conteúdo da P1 e da P2. Ano passado eu fiz essa matéria de genética e eu perdi a prova da P1, eu não fiz ela, eu faltei. Eu só fiz a prova da P2. Então, eu estudei os conteúdos da P1 e da P2 já pra prova da P2, entenderam? Espero que sim. Essa matéria terminou, acho que em novembro, se não me engano. E a professora só marcou a prova substitutiva pra quem perdeu essa P1 agora, pra fevereiro. Então, essa prova vai acontecer na terça-feira, próxima terça-feira, em fevereiro. E vai ser uma prova substitutiva, só que em vez de ser os conteúdos da P1, vai cair os conteúdos da P1 e da P2. Então eu vou ter que fazer como se fosse uma prova 2 de novo, com toda a matéria. Só que eu já tinha estudado lá pra novembro, quando eu precisei fazer a prova 2, que caiu todos esses conteúdos. Então eu estudei isso faz uns meses, fiz bastante exercício e tal. Agora tá sendo mais uma revisão, mais relembrar. Por isso que tá sendo mais tranquilo de estudar, porque eu já tinha estudado. Só tô relembrando pra fazer essa prova. E aí, finalmente terminar essa matéria. Vou ficar estudando até terça, então eu tenho hoje, sábado, domingo e segunda, que eu pretendo fazer bastante exercícios. Espero muito que vocês tenham gostado. Eu gostei muito de fazer esse vlog, foi muito divertido. Até o próximo vídeo, não esquece de deixar o like se gostou, para continuar incentivando o nosso canal. Tchau!